No nosso primeiro bloco, vamos entrevistar uma pessoa para ver o que o Marcelo Tadeu acha sobre a arte erudita e popular. Espero que gostem. Direto do Jornal Nacional. E aí, Marcelo? E aí? Olá. Olá, estamos aqui na casa de Marcelo Tadeu, um professor de arte do Colégio Objetivo, para ele nos falar sobre como adquirimos cultura. Bom, adquirimos cultura através da leitura. É preciso começar a ler desde cedo. Ler implica com um certo tipo de esforço e também na vida e sociedade. Isso, Marcelo. Agora vamos para a segunda pergunta. É, Marcelo, dê a definição de arte erudita e popular. Bom, arte erudita é aquela que expressa com muita mais exigência ao despertar do autor que aprecia as obras. E popular, Marcelo? Bom, a arte popular é uma arte mais simples, mas ainda com algumas técnicas, mas sem a necessidade de ser substancioso. Então, o arte mais desleixado? É, no caso, bom, agora podemos diferenciar. Agora vamos direto de São Paulo em um museu com o Frederico. Estamos aqui no Museu de Artes, fundado pelo Marcelo Tadeu, que por acaso está aqui, para nós abordarmos um pouco sobre arte erudita popular nas diversas manifestações artísticas. Bom, Fred, essa pergunta vai ser respondida de uma forma um pouco diferente. É, eu não vou responder, nós vamos ver. Venha conosco, Vitor. Arte erudita. Escultura de arte popular. Grafite de arte erudita. Bem, obrigado, agora eu já sei de tudo. Bom, vamos para a próxima pergunta com Parola, direto de Santos. Santos. Vamos, Marcelo. Vamos dar uma contemplada na linda cidade. Peixe da entrada de Santos. Escultura no Pier de Santos. Bicicleta derretida em Santos. Dentro Se dela. Vocês perceberem, usamos dois quadros com essa mesma manifestação artística, só que um é popular e outro é erudito. Agora vamos finalizar o nosso trabalho com nossos dois entrevistadores, Frederico e Parola, e nosso entrevistado, Marcelo, e o Victor, que é o cinegrafista. Valeu, Marcelo, gostamos dessa entrevista. Muito obrigado, Marcelo, pela entrevista. Essa foi mais um capítulo do Jornal Internacional. Obrigada, gente. Estamos aqui no Museu de Artes fundado por Marcelo Tadeu. Era uma arte mais simples, mas... Mas ele tá na casa dele. Ah, mas não. Pode começar. Galera, isso vai pros créditos. Já vai. Olá, pessoal, aqui é o Parola e aqui é o Frederico. No nosso primeiro bloco, vamos entrevistar uma pessoa. Para ver